Olá galera do YouTube, bom dia, boa tarde, boa noite. Pessoal, estamos aí com mais um vídeo no canal. E nesse vídeo estamos aí mostrando para vocês essa lavadora Brastemp 15 kg, uma grande máquina. Mas queremos mostrar para vocês o que acontece com as lavadoras, porque ficam se batendo para os lados, batendo nas laterais. Deixa eu mostrar para vocês aqui. Nós temos aqui esta máquina, que ela está com esse problema de bater nas laterais. E a gente vai mostrar logo para vocês aqui o porquê que ela se bate. Essa aqui está se batendo nas lateral porque ela arrebentou, ou seja, quebrou, não sei como é que vocês falam aí na sua região, quebrou todos os tirantes aqui, ó. Essas hastezinhas de metal segura, né? E ela quebrou todos os tirantes. Bom, quebrou todos, os 4. Então a máquina se bate para os lados. Às vezes tem mulher que fala, minha máquina está saindo da cozinha, minha máquina está indo para fora. E eu quero explicar para vocês que a grande maioria desses casos é porque esses tirantes aqui quebram. A máquina tem 4 tirantes, a máquina lavar tem 4 desses tirantes aqui. Um cada vareta, cada haste dessas aqui, ó. Essas hastes, elas são os amortecedores da sua máquina. Outra coisa que eu quero explicar. Tem pessoas que não sabem por que a máquina abaixa quando enche de água. Vou mostrar para vocês que essas hastes aqui tem 3 funções. Tá? 3 funções. Uma função é manter o cesto da sua máquina pendurado. Aquele cesto lá, ó, que vai cheio de água. E quando elas enchem de água a máquina, como vai bastante água, uns 80, 100 litros, aí ó, o peso faz isso aqui, ó. Ó, desce. Isso aqui desce, ó. Isso aqui é um amortecedor, tá, pessoal? Olha aqui. Esta peça aqui dentro tem uma borracha e uma mola, tá? Ela é, ó. Ó, escuta aqui o barulho. Escuta aí, vou aproximar aqui, ó. Tá? Pega até pressão aqui dentro. Então elas têm um amortecedor, isso aqui é um amortecedor, para a máquina não bater e também para a máquina descer um pouco e manter estável, tá? Para não dar muita trepidação, igual o carro também tem amortecedores para não dar impacto. Bom, e aí a outra função, uma é manter a máquina numa certa altura, pendurada, e outra é manter estável. E outra é usar esse tirante aqui para a máquina não se bater nas laterais. Quando a máquina está batendo nas laterais, um dos problemas é esse. E agora a gente vai trocar esses tirantes aqui, aproveitando aí para mostrar para a galera como fazemos também para colocar os novos tirantes. Ó, pessoal, um pedaço quando rebenta fica aqui, tá? Fica aqui, ó. E o outro pedaço fica na máquina. Bom, a gente vai pegar com o alicate assim. Você vai pegar desse jeitinho aqui, ó, e vai apertar e vira pro lado aqui, ó. Ó, vai virando, vai torcendo. Ele sai. Se você quiser cortar, você corta. Mas não esqueça que dentro aqui, ó, tem esse pedacinho, essa buchinha. Você vai colocar outra borracha, mas tem que colocar nessa buchinha aqui. Se não botar na buchinha, deixar só nesse ferro, vai rebentar, vai cortar. Então tem que ter essa buchinha, ela trabalha tanto para baixo e para cima, como ela é mais estável, mais grossa, então ela dá certinho dentro da borracha, no buraquinho da borracha ali, ó, e não quebra. Se pegar no ferro, quebra. Então vamos pegar uma borrachinha ali e vamos aproveitar que o galo tá cantando para animar a gente aí, né, pessoal? A tarde não tá muito boa até agora. Agora o galo tá cantando para alegrar. Agora vamos colocar aqui, ó, a nova borrachinha, tá? Ela é assim, ó, com 2 pontas, 2 buraquinhos. Agora você veste aqui, ó, tá? Com a mão mesmo e leva até a buchinha. Aí vai ter que fazer um pouquinho de força, ó. Tá? Tá colocado, certo? Depois delas 4 colocadas, nós vamos colocar na máquina. Calma aí. Vamos para a próxima. Enquanto vamos para a próxima, vocês também vão aprendendo a fazer, né, pessoal? Eu mostro bem devagar aqui. Não é porque eu pretendo que o vídeo fique muito longo. Não, é porque eu pretendo mostrar melhor. Olha aqui. Essa é mais uma que vocês vão aprender a tirar ela. Vou mostrar mais essa. Você pega aqui, ó. Vira a vareta ao lado da ponta para o teu lado e a curva para lá. Pega com o alicate no ombro dela aqui, ó. Ó. Aperta um pouco e vira por cima, ó. Faz uma cambota aqui, ó. Vira. Tá? Facinho. Saiu, ó. Tá?
Agora saiu, você joga fora essa parte que não presta, que quebrou, é a quebrada, né? E coloca a nova borrachinha, tá? Vamos para a próxima. Essa já é a segunda. Ó, gente, não é preciso, nessa máquina a gente fez isso, mas não é preciso tirar isso aqui fora para colocar. Na máquina mesmo dá para colocar. Você pode até deitar a máquina para ficar mais fácil, ou em duas pessoas, um segura aqui, ó, e outro coloca na máquina, com a máquina montada mesmo, só tira a tampa de cima, que desmonta a tampa fixa, imóvel, né? Levanta a tampa da máquina e dá para vocês fazerem isso aí de boa, tá? Então eu estou mostrando isso aqui, porque tem pessoas que às vezes estão lá sofrendo com a máquina e não tem condições de pagar um técnico, né? Tem técnico que até para ir na casa ele cobra uma quantidade, né? Cobra um certo valor para ir lá fazer um orçamento para vocês, né? Ó, tirei outra, nem expliquei, mas eu já expliquei nas outras, né? Vocês têm um vídeo para rever aí? Tem pessoas que ele cobra só para olhar a sua máquina. Daí se você falar que não vai arrumar, vai ter que pagar o orçamento igual. Então fica mais caro para vocês. Então tem coisas que vocês podem ir lá e comprar essas borrachinhas. Falar, eu quero aqueles tirantezinhos da máquina e tal, né? Pode tirar o tirante velho e levar junto. Falar que máquina é, que o pessoal lá da loja geralmente sabe o que vocês estão precisando. É só falar que precisa daqueles tirantezinhos, aquelas borrachinhas que segura a máquina e tal, falar o nome da máquina, a marca, quantos quilos. Porque tem diferenças, tá, pessoal, de tamanho. Tem grande, tem desse tamanho, tem um tamanho menor que esse, e tem esse tamanho e outro maior. Então tem 3 medidas de Brastemp Consul. Tem da Brastemp Baby, né, das Baby Mundial, que é mais pequeno. Daí tem dessas aí de 5, 6 kg, 8 kg que é maior. E das 10, 12, 15 kg é maior que todos, né? Tem os brancos também. Os brancos é para máquina maior, né? Ou então as 8 kg. As 8 kg tem aqueles brancos grandes. Já essa aqui é 15 kg, mas usa os médios. É o jeito que eles fizeram, né? Então, pessoal, esse é o motivo porque as máquinas pulam, se batem para os lados, tá? A máquina pula, se bate, se balança, arrebenta todo esse estirante e bate na lateral. É por causa dessas borrachinhas que se arrebenta, tá? Ela resseca. Acontece muito isso quando a máquina também acontece outra coisa. Quando estoura o atuador, queima o atuador, acontece isso. Tá vendo aí, pessoal? Todas as 4 estão prontas. Agora é só montar. Olha aqui, ó. As 4 varetas, tá? Com os 4 tirantes tudo pronto. Agora é só montar ela e botar para funcionar, né? E entregar para o cliente prontinho. Mas olha como é fácil montar isso aqui. Não tem segredo. Só que eu quero tirar a tampa de cima agora para mostrar para vocês. Tá? Eu vou ter que tirar a tampa. Isso eu vou pedir licença para vocês, para mim tirar a tampa da máquina, para mim poder estar mostrando. Eu vou colocar essa tampa do lado dela. Vamos ver se a tampa fica assim, mas não fica, né, pessoal? A tampa é lisa, ela vai cair. Então eu vou virar ela do ladinho, porque eu não quero que ela caia, porque esse vidro aqui sai à toa, tá? Não tem perigo, problema ele sair, né? Mas eu não quero que ele saia. Se ele sair, é ruim. Então vocês estão vendo aí, ó. Olha aqui, galera. Cada borrachinha que quebrou, essa tá bom de ver, ó. Deixou um pedaço no lugar, olha lá, ó. Olha aqui, ó. Olha só o que ficou. Esse pedacinho. Ali na outra também ficou, ó. Olha aqui. Também ficou um pedacinho. E essa aqui, essa aí, ó. Aqui tá, ó. Tá? Os pedacinhos que ficaram. Agora a gente vai colocar as varetas, haste, e já vai colocar essas pecinhas no lugar. Tudo bem, pessoal? Então vamos lá. Olha como não há nenhuma dificuldade. Elas, nesse modelo aqui, são todas iguais. Você coloca lá embaixo naquele furo, vou afastar um pouquinho a câmera. Coloca aqui, ó. Tá? Passa a borracha primeiro, que é melhor. Só se não conseguir, tá, pessoal? Se conseguir, passa a borracha primeiro, a ponta da borracha. Depois passa a vareta. Vou ter que tornar ela para um lado aqui um pouquinho. Pender, ó, passou facinho. Agora se traz aqui, ó, e coloca aqui, ó. Ó, tá? Depois, na hora de chegar na casa do cliente para montar essa máquina, só coloca lá e coloca as carambolas. Que a carambola é o que segura ela pendurada em cima. Tá? A gente chama de carambola, tem gente que chama de outro jeito, né? Agora,
Vou passar outra lá no buraco embaixo lá. Ó. Passo primeiro a borracha. Primeiro eu passo a ponta da borracha para não ter muita dificuldade. Ó. Vou ter que prender a máquina mais um pouquinho, talvez. Acho que não. Passou já. Ó. Olha aí, agora eu coloco. Já passei, agora eu coloco aqui, ó. Depois, na hora de chegar na casa do cliente, como o gabinete da máquina está lá, chego lá e visto ela no gabinete e pronto. Então vocês já estão sabendo que agora a sua máquina não vai mais pular e se bater. Ah, mas você vai chegar na máquina e falar, não, mas a minha não tem isso. Em lugar dessas coisinhas aqui, eu encontrei lá umas molas. Ah, eu vou dizer para você, eu concordo. As molas são na Electrolux, tá? Mas é mesmo jeito. Tá, pessoal? Funciona. Na Electrolux funciona a mesma coisa. Já estou colocando aqui mais um. Agora só falta um. E pronto. Vai estar resolvido o problema porque a máquina pulava, batia. Nada disso mais vai acontecer com ela. Agora, gente, eu tenho que colocar essa tampa aí com cuidado. Porque eu tenho que cuidar, na verdade. Não é minha máquina, mesmo que fosse minha, tem que cuidar, né? Mas é do cliente, a gente tem que cuidar mais ainda. Essa já é a última. A última vareta. Ó, pessoal. Agora eu vou virar ela aqui, ó. Um pouquinho de lado. Eu vou ter que ter um cuidado maior aqui, ó. Um cuidado maior, vou ter que erguer aqui, passar a borracha primeiro, como eu falei para vocês aí, ó. Aí, mas não é difícil não, mesmo com uma mão só ainda você faz. Aqui, já está colocado. Agora é só prender a borracha aqui em cima, certo, gente? Essa aqui tá praticamente pronta. Deixa eu só virar um pouquinho aqui. Agora está sendo concluído. Bati na câmera aí. Isso aqui é uma maravilha. Agora a gente vai fazer o seguinte: vamos colocar moldura. Aí, pessoal, falta isso aqui agora. Como eu falei para vocês, sempre é bom marcar com caneta um lugar de cada peça. Ó. Eu marquei com caneta. Vamos ver se eu marquei aqui. Eu falei que eu ia marcar com caneta nas duas peças. Marquei, ó. Marquei aqui, ó. Esse lado vai onde eu marquei aqui, ó. Olha, não precisa nem procurar, porque a gente marcando fica mais fácil. Agora a gente vai colocar ela. Vai vestir as peças, né? Encaixou a moldura, coloquei ela. Ela já prende as borrachas em cima. Ó, fica encaixadinho aqui, ó. Vou dar uma apertadinha aqui. Tem uns encaixezinhos. Tem que apertar, porque senão vaza água, né? Vamos ver se tá tudo certo aqui. Tem que sempre cuidar para encaixar bem isso aqui. Olha, ó. Olha aí, pessoal, tá encaixado. Tudo vestidinho aí, ó. Aí tá a explicação, porque a máquina se bate muitas vezes. Agora, falta para nós aqui só botar 2 parafusinhos e tá liberada. A máquina está pronta. Só falta colocar esses 2 parafusinhos. Esta é uma Brastemp 15 kg. Só para adiantar para vocês aí, para a galera toda, como é que a gente faz o trabalho da gente aqui. A gente vai fazendo, explicando, né? Máquina Brastemp, uma lavadora de 15 kg. Máquina muito boa.
E agora é melhor, né? Porque agora não se bate mais. Falou, pessoal? Muito obrigado por acompanhar o vídeo aí, ó. Tá prontinho, tá bonitinho, tá montado. Agora a gente vai entregar para o cliente. Falou, galera, muito obrigado e até o próximo vídeo. Seu like é muito importante, sua inscrição no canal também. Um abraço a todos vocês e até o próximo vídeo. Tchau.